Alexandre Nero está reservado para a travessia, título provisório da novela das nove de Glória Pérez, que vai substituir Pantanal a partir de outubro. O ator vai reviver o advogado Estênio, que fez bastante sucesso em Salve Jorge, 2012. Ele voltará a fazer par com Giovanna Antonelli, que já tinha aceitado voltar a fazer a popular delegada Elô. Depois de ter interpretado o vilão tônico em Nos Tempos do Imperador, Alexandre Nero não queria voltar a atuar tão cedo e havia pedido a Globo férias de dois anos para descansar e se dedicar à música. A emissora decidiu antecipar a novela de Glória Pérez, o que teria, inclusive, incomodado o ator. A autora quer falar sobre o impacto da tecnologia na vida das pessoas, mas sem apelar para robôs. O foco será no dano que notícias falsas provocam. Nas primeiras reuniões com sua equipe, ela chegou a dizer que a Fak News será a grande vilã da história. Em Travessia, a tecnologia será vista por dois lados, como vilã e como mocinha da história, e a policial interpretada por Giovanna Antonelli será a personificação de que a internet não é terra sem lei. Em Salve Jorge, Giovanna e sua delegada roubaram a cena. Era Elo que investigava a quadrilha de tráfico de mulheres e tudo o que ela usava, falava ou vestia fazia um maior sucesso nas ruas. Jastênio acabava soltando quem a ex-mulher mandava prender. Eles viviam um romance com ares de gata e rato que caiu no gosto do público. A química entre Giovanna e Nero conquistou o telespectador. Glória não escondia de ninguém que sonhava em repetir o casal Elo e Stênio.